Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega agora com mais informações para a gente do setor policial. Alfredo, quais são as informações agora? Olá, Ana. No sábado tivemos uma lesão corporal e um resgate de um homem de 53 anos em estado gravíssimo ali no bairro Jardim das Acácias. Por volta das 22 horas, a Polícia Militar foi chamada para dar apoio ao SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, que na rua Teovino Custódio de Queiroz estaria socorrendo um homem vítima de lesão corporal. Esse homem de 53 anos estaria com um traumatismo craniano e em estado gravíssimo. Ao chegar no local, a Polícia Militar não encontrou ninguém e foi até o hospital aonde o homem teria sido levado. Por lá, os policiais conseguiram contato com os enfermeiros que deram a informação de que o homem de 53 anos teria sido levado entubado em estado gravíssimo e com traumatismo craniano. Após os policiais descobrirem o endereço exato aonde houve o resgate dessa vítima, os militares retornaram lá e conversaram com uma mulher de 20 anos. Esta mulher relatou que o homem de 53 anos foi seu padrasto, manteve um relacionamento com a mãe dela por cerca de 16 anos e há 20 anos teria se separado. Mas desde então ele mantinha contato com a família por, nesse relacionamento há 20 anos atrás, ter contraído 3 filhos com a ex-mulher. Durante esse tempo, o homem frequentava o local, ele era bem recebido pelo pessoal, ele não tinha nenhum problema, só que era dependente de álcool. Ele tinha problemas com bebidas alcoólicas. A mulher de 20 anos, a proprietária da residência, contou que durante a noite ela estava fora, estava trabalhando. E o irmão dela teria chegado na residência e visto que o homem de 53 anos estava caído na varanda da casa, se debatendo com uma crise convulsiva, e ligou para o SAMU. O SAMU foi até o local para fazer o resgate e constatou que a vítima estava com ferimento na cabeça, um afundamento de crânio. Possivelmente teria sido agredido, vítima de uma paulada ou uma pedrada. A mulher relatou que a casa estava com o portão aberto, não estava trancado, e a vítima geralmente costumava adentrar e dormir na varanda sempre que fazia a ingestão de bebidas alcoólicas, que por conta das crises de alcoolemia, ele ficava na rua na situação de mendicância. Agora, o caso será investigado pela primeira delegacia de Polícia Civil para descobrir o que de fato aconteceu, o que levou essa pessoa a sofrer esse afundamento de crânio, esse traumatismo craniano, se ele foi agredido por alguém, se ele sofreu alguma queda, e elucidar esse caso. A vítima continua em estado gravíssimo na UTI do Hospital Auxiliador, aguardando transferência para a capital, aonde poderá passar por exames mais aprofundados e possivelmente uma cirurgia. O estado de saúde é considerado crítico devido às lesões sofridas e a gente espera aí a conclusão desse boletim de ocorrência para que a gente possa descobrir o que de fato aconteceu para esse homem de 53 anos terminar nesse final de semana entre a vida e a morte na UTI do Hospital Auxiliadora após ser encontrado com uma crise convulsiva com afundamento de crânio na residência da enteada, a qual por anos ele teve convivência. Por essas duas ocorrências, Ana, esse acidente fatal e esta pessoa que foi encontrada ali com traumatismo craniano, tivemos também algumas prisões por conta de embriaguez ao volante, auto de resistência, pessoa que resistiu à prisão, desacato à autoridade, entre outros, as violências domésticas e inúmeros casos de furto. No final de semana, tivemos 3 furtos a carros e a pessoas que estavam em um baile ali na rua Bruno Garcia, na área central, e depois de serem surpreendidos pelos ladrões, a Polícia Militar foi chamada e conseguiu localizar os 3 responsáveis, os 3 vagabundos que furtaram e roubaram carteiras, documentos, objetos das pessoas que estavam deixando o local. Os 3 foram levados para a DEPAC, 1 era menor, 2 maiores, os maiores presos em flagrantes por crime de assalto e também de furto, e o menor vai responder na vara da Infância e Juventude por ato infracional. O menor deixou a delegacia pela porta da frente. Os maiores irão passar pela audiência de custódia, como sempre. Ana, essas foram as principais ocorrências do final de semana. Mais informações no site JP News, também no TVC Agora e no Pulseira de Prata na TVC Canal 13.1.
Uma ótima manhã, uma ótima semana para você, Ana, para o Antônio Luiz e para todos. Muito obrigada.